A importância do show rural hoje em Cascavel, todo mundo já conhece, né? Quero parabenizar aí Divo Glória e toda a sua equipe da Copavel, um dos maiores eventos. Claro, várias lideranças aqui sempre se fazem presente, mas a importância do agricultor, batalhador, guerreiro, acorda cedo, trabalha, traz um enriquecimento demais aqui para a nossa região. Cascavel, vejo hoje que é um berço, é o polo de grandes investimentos, cresce a cada dia mais. Nós, vereadores, é claro, temos que tomar essa forma de ajustar e ajudar que nós possamos aumentar realmente a credibilidade da nossa cidade, com empenho, com muito trabalho, mas saudar imensamente a coragem de cada produtor, de cada investidor, para que se faça realmente presente a sua empresa, a sua marca na cidade de Cascavel. Então, parabenizar aí, saudar também toda a equipe da Copavel, o Divo Glória.